meus olhos, Augusto Farfus venceu a etapa de Valência da DTM. Bandeira do Brasil no lugar mais alto, hino nacional sendo executado na Espanha. E a festa do jovem piloto brasileiro. Uma mensagem importante aqui para você, Rodrigo. Fabrício Faria falou que a primeira vitória brasileira da DTM só podia ser mesmo narrada pelo Rodrigo Cassino, o maior medalhista olímpico da TV. Opa. O narrador que mais medalhas olímpicas do Brasil. Acabou narrando. Abraço para você, para o Thiago Santa Rosa. Qual é o nome dele? Fabrício Faria. Grande Fabrício Faria. Muito obrigado pela lembrança. Grande piloto brasileiro Augusto Farfus. Enquanto a gente estiver trazendo sorte para o Brasil, a gente vai vibrar muito realmente, vai se emocionar também. E aí a festa do Adrian També, do Matias Ekström e do grande vencedor, Augusto Farfus. Repito, fez história, emocionou o Brasil nesta manhã de um domingo triste, né? Por conta da morte de Hebe Camargo. E aí a festa brasileira, a festa de Augusto Farfus. E dia 21 de outubro teremos a última etapa da DTM com o Bruno Spengler, com o Gary Paffett e com o Jamie Green lutando pelo título. E quem sabe com o Augusto Farfus não conseguindo a segunda vitória dele na categoria. André Dueck, grande abraço. Obrigado, parabéns para o Augusto Farfus, momento histórico do automobilismo. Obrigado para você que mandou mensagem aqui para a gente, pela audiência. Um abraço e bom domingo. E mais uma vez nós levamos um show de transmissão à sua tela. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Band Sports, o canal de todos os esportes.